Olá amigos, você aí que acessa o nosso canal Vinícius Pinturas, direto da obra, né? Mais um vídeo aí para apresentar o nosso trabalho e também apresentar os materiais, ok? Estamos aqui nessa obra aqui, está sendo feito um granfino, né? Como eu sempre gosto de destacar aí para os meus amigos aí, clientes. Granfino, cromato, texturato, tem vários nomes aí, depende muito da região, né? Aqui foi feito essa demarcação de faixa, vai ser feita uma demarcação de faixa também na frente. Acabei de efetuar aqui mais um granfino aqui nessa parede, né? E temos as demais paredes, ok? Material é este material Gold Graph, textura premium, granfino, ok? Ele é bem perceptível, as pedrinhas dele é bem perceptível, né? É algo que vai te dar uma proteção boa na parede, né? E você aí vai ter uma economia de material, porque é um material que rende muito mais. Tá bem escuro aqui, irmãos, mas o que acontece? Aqui eu tô trabalhando com essa cor, com essa tonalidade, que chama Tempestade no Mar, né? Tá bem escuro, né? Tá bem escuro. É um cinza muito clarinho, né? É um cinza bem claro mesmo. É algo, né, bem clarinho mesmo. Material da Coral Decora. Um excelente material aí, ó, para você que não quer ter dor de cabeça numa área externa. Temos aí o Coral Decora Mate, cor Tempestade no Mar, ok? É uma tinta muito boa, de alta qualidade. É um cinza bem claro, ok? Eu tô fazendo aqui para vocês verem essa tonalidade, né? Essa tonalidade aqui desse cinza que é bem clarinho, né? Quero ver se eu mostro aqui no fundo para vocês. É um cinza bem claro, né? Tá escuro aqui, mas ali na parte do fundo você consegue dar uma definição do... Olha lá, o cinza é bem clarinho, é algo bem perceptível, né? Para uma área externa, até que ficou bem claro. Nessa parede da frente aqui, que eu mostrei para vocês aqui, que eu tô fazendo esse acabamento de granfino, nesta parede aqui eu vou escurecer esse tom. Eu vou dar alguns pigmentos de preto nele e vou fazer o que? Vai ser um cinza um pouco mais escuro, a faixinha branca, cinza mais escuro, outra faixinha branca e terminar com um cinza mais escuro. Aí logo mais eu estarei fazendo esse vídeo e apresentando para vocês uma nova tonalidade de cinza. E aqui o corpo da casa ficou todo esse Tempestade do Mar, igual as demais cores. Vai ser só destacado esta parede e a parede externa da frente, ok? Um grande abraço, tá aí o material Coral Decora, na cor Tempestade do Mar. Talvez não ficou tão visível, peço desculpas a todos aí, mas tá aí mais um trabalho, mais uma obra. Deus abençoe a todos no nome de Jesus.